tem na cabeça. Opa! É, foi. Foi a pior coisa que vocês fizeram. Tá morrendo já. Samba. Eu não posso ir. Ai! Vai mirar, seu trouxa! Ai, deu um anel de jabo de novo. Ah, vou botar de jabo, vou botar de jabo. Ah, não. Não me bosta, não, né? Não posso estar junto, não acredito, não. Esse é o que eu tô fazendo. Mas eu tô já foi um. Aí eu vou. Vou pra cima lá, Samuel. Tô só eu, pobre, não sei. Nossa, o dia aqui é foda, chato demais. Lixos! Pode... Você viu? Toma! Nossa senhora! Aí, Jeff. Ele tá sem isso de pura. Ele tá sem isso de pura. Pega ele. Nossa senhora. Aí o outro tá subindo. O outro tá subindo. Aí, subindo na escada. Subindo na escada. Olha aí, valeu. Ixi, Jeff. Nossa, né? Acertou bem na cabeça. A melhor boca com ela mesmo. Ok, eu busquei a cabeça dela também. Fazer ser feliz. Sério, Samuel, hoje eu sofri demais na mão dele, você tá me zoando, sério, você tá me zoando. Ai, desculpe. Eu tava ficando, não sabia nada, só quero ir. Taulinho. Ai, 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 vai dar tempo dele. Agora eu peguei. Matei, matei. Vai, Leon. É
aí, cara. Não, preparado até que vai, mas o movimento é muito difícil, filho. Joga a Fica junto. Nossa. Uma coisa, né? Viva! Viva que o Jeff morreu! Aleluia! Ah, mas ah, gente, teve nem gosto de pegar o Roger! Já, o cara é viado demais. Chega. Ai, TW! TW! Deixa. Deixa o pra mim, já. Aí. Ai, dois TW, caralho, velho. Provou mais uma vez, porque eu preciso de mim e de munição. Cadê que o cara é bom, ô Fandango? Então, tem um moto. Vai, aí, boa. Acertei. Mata. Sim, gente, não tô com tirar de longe, não. Não é treinadora. Tomou de novo, Ken. Mata de novo. Tô curando ele aqui, não se preocupa nada. Esse cara tá aqui, velho. Eu não vi, desculpa, velho. Tem? Não é nem não. Aí não. Agora é bem pizza, eu tava limpado, velho. Cara, nossa, que tiro lindo. Nossa, ele não. Pronto, tomou um kickstop na cara. Matei ele. TW. Era foda. Agora foi foda, velho. Toma. Eu vou morrer. Ai, headshot duplo! Nossa, um tiro! Eu acertei na cabeça dos dois, um tiro! Nossa! Aí, ó, cadê? Cadê? Deixa eu matar. Aí, ó, cadê? Matei ela. Matei. Não é bom essa vagabunda? Não é bom?
Tomou na cara. Peguei a Carla aqui bem bonita. O Pierce tá ali. Deixa o Pierce. Ah, o Java é uma desgraça, véi. Aí vai jogar granada, vai jogar granada. Um já era. Ixi, quem me atirou? Fica... Eu tô mirando nela, eu tô mirando. Acertei. Ai. Aí, moleque, boa. Boa. Caralho, eu sobrou mais fraco, que é o Chris. Cadê ele? Cadê ele? Ele tá vindo aqui, tá vindo aqui. Nossa, viada. Vixe. Boa. Ainda pegou. Ah, não acredito. Olha, olha que eu fui mirar na cabeça dele, caralho. Destruiu o panal, ele, Fernando, que se matou. Headshot. Aqui, mete bala. Headshot, headshot. Ah, oh, meu Deus, vai ficar aqui atrás de mim, cara. Tomou. Não, filho, ô, trollagem, né, Jefferson? Aí não, velho. Eu tô confrontando ela. Por isso que Deathmatch é uma porra, velho. Brincadeira besta de vocês dois. Me mata! Que? Não consigo ter que me colar! Não tá caindo no chão, não! Tá bugando de novo! Nossa, que tirado, mano do céu! Quase que acertei 3 HS! Ah, tá demônio dessa arma! Boa! Ai! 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 Mano. Ai, tiro na cabeça ali. Ah, não, Erika, sai daqui. Vai. Ai. Ah, velho, que cagado, velho. Só que quando os caras começam a dar tiro rápido, aí você perde a concentração, ó, TW. Mata aqui, Kenny, ó. Mata o Samuel. Pelo menos pra matar a Java, Jefferson, você é chato, velho. Toma na cara. O cara tá tomando, ó. Aviashi. Ai, que você tá com tiro rápido. Moleque que me deixa orgulhoso. Que como aí? O cara vem com tiro rápido. Já é. Cara, eu tô sem bala. Tem que ficar bom, cara. Nada. Sou ruim. Tem uns que fica vindo. Tá ali em cima, tá ali em cima, tá ali em Oi, cima. Oi, acertei outro! Caraca! O Samuel tá ali em cima! Nossa! Nossa! Ixi! Good one! Viu? Nossa! Viu? Poxa! Já! Cadê ela? Já! Nice! Agora eu vou matar você, filho. Acertei, TW.